Atenção! Ele está de volta. Não tão frequente quanto antes. Mas ainda está de olho e irá cobrar os direitos do povo portuense enquanto estiver vivo. Astolfo Bill está de volta para vocês. Mais mal-humorado do que nunca. Astolfo Bill. Vamos lá, cantando a letra. Aí. Nosso canal em chinês, mais precisamente no dia 27, completa 10 meses de vida. É, com pouco mais de 23 mil visualizações no canal e um acumulado de 427 inscritos até o momento. Mas espera aí, Astolfo Bill tem quase o mesmo tanto ou até mais de habitantes do que eu tenho de visualizações e somente 427 inscritos? Tem algo errado aí, vocês não acham? Com certeza! Eu tento fazer a minha parte aqui analisando e informando vocês das principais notícias. E para que isso possa continuar acontecendo, eu preciso muito que você se inscreva no canal agora mesmo e marque o sininho de notificações para receber as mensagens sempre que eu lançar um vídeo aqui novo. Não se esqueçam de deixar os likes nos vídeos, pois isso também ajuda muito. Apesar de estar entupido de afazeres pessoais, eu ainda estou tentando arranjar tempo para trazer tudo que descubro aqui de errado. Flagrantes, denúncias, para que todos possam ficar sabendo do que eles gostam de passar por debaixo dos panos. É, ué. Então ajudem o Astolfo aqui a ajudar vocês se inscrevendo no canal e chamando todo mundo para se inscrever também. Papai, mamãe, titio, cachorro, gato, pega o celular do seu amigo na escola, se inscreve lá no canal também. Vamos chegar a pelo menos 1000 inscritos até o final do ano. Bom seria se conseguirmos antes do canal completar um ano, né? E será daqui a 2 meses. Então bora lá bater essa meta para incentivar ainda mais o Astolfo aqui a trazer conteúdo bacana aqui pra vocês. E antes de vos deixar, até o próximo vídeo, eu tenho algumas indagações aqui. Ô prefeito, como é que é? Vai continuar tapando o buraco da cidade não, meu filho? Começou mal pra caralho, mas pelo menos tava fazendo. Ruim, mas tava, né? Com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. A gente ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Homem de palavra, senhor Bruno. Eu já vi há muito tempo que o senhor não é. Não honra em nenhum momento essas calças que você veste. Não, Astolfo. Não fala assim, não. Ele é gente competente. Gente da gente. Sei. Competente que come dinheiro da gente, fode com o povo e eu tenho certeza que vai ter a coragem de ir nas nossas casas pedir voto pra ele nas próximas eleições. Aqui pra ele, aqui pra ele, aqui pra ele, aqui pra ele, aqui pra ele. Aqui pra ele, é pro patrão. Aqui pra ele, aqui pra ele, aqui pra ele. Falou comigo? Não, gracinha, falei com a puta que te pariu. Ainda bem. Até um outro dia. Em seu plano de governo, a primeira coisa que você promete é implantar o serviço de urgência e emergência municipal 24 horas na sede do Hospital Lintomada. A diretoria já foi organizada e seus participantes já estão ganhando seus salários, mesmo sem estar exercendo suas funções. É, ué. O nosso centro cultural, que foi cenário de uma chacina que quase ninguém aqui de Astolfo Bill sabe, mas é pelo qual o motivo dele estar fechado, a
aconteceu há mais ou menos um ano, onde ordens foram dadas para que colocassem veneno para os pombos naquele local. Obviamente o serviço foi feito, mas o que eles não esperavam é que os pobres bichinhos iriam morrer dentro das calhas de água e canos responsáveis pela drenagem das águas das chuvas, gerando assim um entupimento. À medida que as aves começaram a entrar em decomposição, o local ficou impossível de ser utilizado para reuniões e pequenos eventos. Para mim, isso se caracteriza como covardia e falta de capacidade para tais serviços. O prefeito deveria ser multado gravemente pelo delito. As obras da rua da escola Abilinhares só começaram, né? O famoso prefeito das obras inacabadas só começa. Depois deixa pra lá que vai dar muito trabalho, né? Filho de rapariga. Agora pra eles mesmos, eles adoram trabalhar e gastar dinheiro. A máquina da prefeitura foi avistada trabalhando em terrenos privados dos seguintes donos: Juarez Aquiles e do vice-prefeito Geraldo Guimarães, e que no momento estaria fazendo serviços no terreno do irmão do ex-prefeito, Beto Venoso. Engraçado, né? Reformar a passarela, tapar buracos das ruas, abrir o hospital, colocar remédios na policlínica para o povo. Isso não conseguem fazer, não, né? Não! Só começa, depois para que não tem dinheiro. Não tem dinheiro, uma merda que não tem. Eu fico puto com esses pilantras safados enganadores do povo. Vai tomando seu rabo! Que deselegante! Totalmente. Gente, eu queria também anunciar aqui a volta do perfil do Astolfo Viu no Facebook. É, isso mesmo, Astolfo Viu de volta no Facebook, para vocês entrarem em contato sempre que precisar, informar algo, trocar ideias construtivas e ficar ainda mais por dentro de tudo que eu posto aqui no canal, valeu? Podem me adicionar, o link do perfil eu vou deixar aqui embaixo na descrição deste vídeo, ou então é só você escrever a Astolfo Viu na barra de pesquisa, que você também irá me encontrar, ok? Um forte abraço a todos e nos vemos na próxima! Astolfo Viu apresenta! Astolfo Viu apresenta! Astolfo Viu apresenta! Apelo semanal, notícias da semana e muito entretenimento! O que você não viu? Astolfo Viu! Patrocinadores oficiais: Universal Informática e Tortas Bom Apetite.